Lá em cima. No lobby já. Então, que se mantenha perto. Alguém veja tá a abrir o caso bem, tá a abrir o caso bem. Tem dois já perto da main. Dois perto da main. Um subiu main. O outro está no corredor, mais ou menos. Manda aqui uma. Vai. Oh, mano. Main.